Hoje vamos falar de algo que as mulheres adoram e que nunca deixam faltar. Aquilo que completa o visual e que as deixa sempre mais bonitas. Hoje nossa agenda atmosfera é aqui, na Célia Joias, e a nossa pauta não poderia ser outra, os melhores e os mais bonitos acessórios. Antes de mostrar tudo pra você, fique com os eventos da sexta-feira que eu já volto. Lançamento da temporada 2018 da Orquestra de Concertos de Erechim, a partir das 8 horas da noite no Centro Cultural 25 de julho. A Célia Joias é uma loja especializada em semijoias e acessórios. Afinal, toda mulher merece uma bela joia para fazer parte não só da beleza, mas também da autoestima e do brilho, não é mesmo? É isso mesmo. Aqui você encontra as mais variadas peças. Anéis, acessórios e grandes peças em Swarovski. É isso mesmo. Venha pra cá e confira tudo isso. Antes de mostrar todas as novidades que eu separei pra você, fique com os eventos do sábado. Baile de aniversário do Clube do Comércio, coroação da nova soberana e inauguração da Galeria das Rainhas. Tudo isso neste sábado a partir das 8h30 da noite no Clube do Comércio. A animação da festa será por conta da banda Havaí. Sábado mais na Velde, em Erechim, com DJ Andrezinho, a festa começa à meia-noite. Festa Top Wine no Machadinho Termas Parque Hotel. A festa começa às 6 horas da tarde. Festa em parceria com a Turma de Ciências Contábeis da Faculdade Ideal na Caiena, em Getúlio Vargas. No palco, show com Edu Farias. A festa começa à meia-noite. Vale Rock com Paulo Casarim e banda. Na Vale Clube a partir das 11 horas da noite. Bruno Reis e Thiago no Il de Longe Pub, em São João da Ortiga. A festa começa às 11 horas da noite. Jantar em homenagem ao Dia Internacional da Mulher no CTG Recanto Campeiro, em Paim Filho. A festa começa 8 horas da noite. Bazar Bicho Vadio neste sábado a partir das 9 da manhã até as 5 horas da tarde na Sala Térrea do Shopping Plaza Imigrante. E uma cor que está em alta é o verde esmeralda. Brincos gigantes e leves que são a cara do outono. E por falar em nova estação, que tal você vir para a Célia Joias conferir o preview da coleção Outono-Inverno? Tá feito o convite! Venha conferir essas maravilhosas opções que você só encontra aqui na Célia Joias. Vem pra cá e confere o nosso VT com todas as novidades. Segundo as passarelas parisienses que lançam a moda para o mundo todo, o outono-inverno 2018 será do maximalismo. Brincos grandes são a declaração da coleção. Seja paetês, lantejoulas ou os impecáveis Swarovski, o importante é brilhar. Com a troca da estação, as lojas ficam repletas de novas peças. E aí os acessórios são fundamentais para dar aquela levantada no look. Agora, falando em moda, as mini mochilas estão no auge. Com uma temporada versátil, elas são usadas também como mini bags e ganham todas as atenções. A Célia Joias acabou de voltar da maior feira do segmento da América Latina. Tudo que é tendência você encontra aqui. Surpreenda a sua mulher neste dia 8. Venha para a Célia Joias. Bacana demais, não é mesmo? Enquanto eu escolho as opções por aqui, o que vai ser muito difícil, você confere os eventos do domingo, que daqui a pouco eu volto. Dupla César e Zéu no Mosaico Pub em Erechim. A entrada é de graça até as 8 horas da noite. Matinê no Círculo Operário Erechinense, com DJ Leandro Costa, a partir das 6 horas da tarde. Quarto Pedal do Tigre, neste domingo em Sananduva, a partir das 7 da manhã, junto ao Centro Esportivo Municipal. As inscrições podem ser feitas no local do evento. Assim como na Célia Joias, as novidades chegaram também até o Cinema do Master. O lançamento por lá é o filme Pantera Negra. Eu separei alguns takes para você curtir. Mas também tem 50 Tons de Liberdade e A Vida é uma Festa que seguem em programação. Dá só uma olhada que daqui a pouco eu volto. O lançamento do Cinema do Master é o filme Pantera Negra, com horários às 4h10 da tarde e às 9 horas da noite. Também segue em cartaz A Vida é uma Festa, com horário às 2 horas da tarde. Dante, pra onde vai? E o filme 50 Tons de Liberdade segue na programação com exibição às 10 para 7 da noite.
Finalizo a minha agenda de hoje deixando meu recado para os homens. É aqui na Célia Joias que você vai encontrar o presente do Dia da Mulher para o seu amor, é isso mesmo. E as mulheres, que não deixem de vir até a loja conferir os acessórios e a coleção outono-inverno da Célia Joias. Tá demais! Bom final de semana, aproveitem as festas bem acompanhadas dos acessórios da Célia Joias. Eu tenho certeza que você vai amar. Eu vou continuar as minhas compras por aqui. Até lá! O carro que você procura há tempos, agora vai ser seu. A Trentin Automóveis selecionou vários modelos das linhas Popular e Top e flexibilizou as negociações. O modelo dos sonhos cabe no seu orçamento. Venha até a loja, na Rua Alemanha, e negocie conosco.